Thank you.
Opa, bom! Oi, Alian! Ih, a minha boneca. Ih, o que aconteceu com a minha boneca? Peraí. Com a minha boneca. Minha boneca não. A Biana ficou com um cabeção aqui. Agora sim, gente, tá certinho a minha bonequinha. Minha bonequinha não, a Biana, né? Bom, gente, seja muito bem-vindo. Hoje eu vou jogar um jogo aí que eu não sei falar o nome direito. Overwatch 2. É. Pelo título é a primeira vez. Eu vou jogar não pela competição, mas sim por diversão. Pra eu ver se é bom mesmo ou não. Oi, Alian, tudo bem? Tem quatro pessoas, hein? Seja muito bem-vindo. Tá bom? Então, bora lá, uma livezinha, né? Não sei se eu vou ficar muito tempo. Opa, fiz um barulho muito legal. Fez flip. Tá, vamos lá, né? Tá aparecendo o jogo, será? Deixa eu ver o do telefone. Ah, eu não. Ixi, Maria, eu não coloquei. Eu não coloquei o som do jogo, peraí. Pressão minha travou. Minha internet travou, gente. Não, pera, tá com um problema aqui. O jogo que não tá aparecendo. Não, eu coloquei. O meu jogo tá todo preto. Não, não tem nada a ver, não. Não, não, é porque tá na live, né, mamãe? Mas. Gente do céu, tá dando problema. Sim, o meu jogo tá preto. Eu não consigo apertar o. Eu não consigo minimizar as coisas. Ah, não, sério? Justo hoje? Não vai, não dá pra clicar nada. Ah, pelo menos o VTube tá tudo ok, mas. Ah, voltou, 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 voltou. Voltou. Acho que voltou. Mas eu não consigo minimizar. Não. Gente do céu, o que que tá acontecendo? Meu Deus, agora o meu OBS tá dando problema, gente. Tá dando problema. Eu vou ter que reiniciar o meu computador, meu Deus. Eu vou ter que reiniciar o computador. Não, não tá preto não. Tá todo bagunçado aqui, ó. Eu vou até. Ih, não dá pra nem. Vixe, Maria. Pera aí, gente. Eu vou ter que. Mas não dá pra clicar nada. Não funciona o. Então. Então, não tá dando pra clicar na seta. Na seta eu clico aqui, ó. Então, eu tô fazendo. Ué. Não. Pera aí, eu. Gente. A live vai dar um. Eu vou ter que desligar tudo aqui. Pera aí, eu vou ter que desligar tudo, vou fazer parte 2 aqui. Colocar abertura. Deixa eu ver. Gente, eu vou. Deixa eu ver. Eu não vou nem colocar abertura porque eu já vou começar.
Eu tô fazendo já? Ah, já iniciei aqui já. Depois eu vou editar o que deu erro. Vou editar, vou colocar até no YouTube esse negócio aí que deu problema. Opa, bom. Comédia. Alô, o Alian, acho que o Alian tá aqui, né? Deixa eu ver. Não sei. Talvez seja Não, é porque YouTube, tá né? ao Mas. vivo, né, mãe? Então, aí você escuta duas vozes, a minha e na TV. Eu virei moderador. Opa, entrou quatro pessoas já? Caramba, já? Quem é esse cara? Caraca, todo mundo tá rápido, hein? Tá Agora ligeiro. vamos colocar não, como é que fala? Dedos cruzados, que é assim que fala? Tá tomando cruzeiros aí, minha É isso aí. senhora. Vamos lá, vamos ver que o jogo ainda tá entrando. Ah, eu vou ter que apertar jogar aqui. Eu esqueci de apertar jogando. Você já entrou no jogo? Eu tô entrando. E já tela tá preta, hein? Não, não, não. Na live tá? É, porque eu não coloquei aqui, eu vou ter que colocar aqui. Ai, que susto! Você falou que tava entrando no jogo, eu falei, meu Deus, tá preta ainda. Não, não vou rir não, vai que dá alguma coisa séria. Eu não vou mexer muito não. O que foi? Ixi! Machucou? Ih, tá aparecendo você aqui no canto. Eu? É. Cadê? Olha aí, você tá. Ali. É. Ué. Eu não consigo tirar isso aqui, não. Lá no Aê, coração do gente, Discord. valeu pelo dedos cruzados aqui. Funcionou. Eu não posso ficar muito tempo assim, senão trava. Não vai ficar a tela cheia? É. Não, é porque eu minimizei. Deixa eu só apertar só uma coisa só que já tá uma chance aqui. Bora lá, né? Bora jogar. Eu sabia tirar esse bagulho ali lá em cima, mas não sei mais não. Ah, mas não tem problema. Que bom que todo mundo vai Tirar o saber trem, mas. quem. Ah, que bom que vai saber quem tá aqui, né? Saber quem tá na call. É. Se bem que a gente não tá no servidor nenhum. Ai, ai. Verdade. Bora continuar? Bora, vamos Manda ver. bounty. Vamos ver a história. Você tem mudança, não salva, deseja aplicar? Aplicar, meu filho. Bora. Bora aplicar. Ai, que se... Já achei que ia dar erro, né? Se eu fiz um acelerador cronológico, Cutscene. eu posso fazer isso. A todos os agentes da Overwatch. Ah, isso não tá bom. Na ausência agentes da Overwatch. Aqui é o Winston. Obviamente. 30 anos atrás, os Omnicus declararam guerra. As nações do mundo não sabiam como responder até que convocaram um pequeno grupo de heróis. A Overwatch foi criada para resgatar a humanidade da crise Ômnica. Nós nos tornamos os maiores campeões da paz e do progresso que a humanidade já viu. Vocês foram escolhidos porque tinham poderes e habilidades que faziam de vocês. Vocês se Pera aí, juntaram porque rapidinho. vocês. Não, é o jogo. Mas vocês já sabem disso. É que a minha mãe, ela tá vendo a live As também. pessoas Aí ela decidiram pensou que que o você era som do melhor jogo sem gente. tá. Nos chamaram de criminosos.
Underworld? Eles separaram nossa família. Mas isso aí parece mais um filme, na verdade, né? Alguém precisa fazer algo. Ah! Meu Deus! Eu apertei o botão errado, ia para a sala da cutscene. Eu pulei a cutscene, né, gente? Pulou a cutscene. Ai, o telefone caiu. Como é que dá pra ver a cutscene de novo? Deixa eu jogar e abrir de novo. Gente, desculpa quem tava prestando atenção à cutscene. Eu queria prestar muita atenção. Como é que vê a cutscene? Deixa eu jogar e abrir de novo. Gente, infelizmente vai voltar tudo de novo, tá? Ai, meu Deus. Vai ver a cutscene tudo de novo. É, mas qualquer coisa eu corto no YouTube, gente. Ai, meu Deus. É que eu fui ver. É que a minha mãe falou assim, ué. É porque a minha mãe falou assim, ué, não tá saindo o som? Eu falei, não, é porque tá cutscene. Gente, eu sinto muito, tá? Meu Deus. Acho que até fez um barulhão aqui. Ué, será que eu saí do Ah, não, que susto, pensei que eu saí do Discord. Ué, por quê? Não, ah, não dá mais. Ixi, Maria. Gente, desculpa. Infelizmente não tem. Não tem. Vamos jogar então, né? Fazer o quê? Heróis? Qual que eu jogo primeiro aqui? É Heróis? Deixa eu ver. Ah, não tenho desbloqueado. Olhinho, sinta-se à vontade para olhar. Gente, eu vou apreciar essas obras de arte. Eu já ia falar errado, gente. As obras-primas aqui. Deixa eu ver. Algo. Ah, não. É sério mesmo que tem o hamster? Ah, não. É gente pequena. Poxa, eu vou usar ele depois. Quando que eu bloquear ele, né? Desbloquear. Desbloquear ele? Eita, pelo. A Anja? Anja não, anjo, eu falei errado. É a Braba, a Mercy. Ah, gostei Mercy dessa é aqui, ó. Gostei dessa aqui. Não sei qual é o nome dela, mas eu gostei a dela. A Widowmaker? A Sniper? Gostou da Sniper? É porque ela é roxa, me. Tem que acertar headshot só, tá? É. Longe, né? É, só na cabeça. Bom. Deixa eu ver, heróis. Ah, não, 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 não é que não. Passar de batalha significa o quê? É online? Passar de batalha. Não, é recompensa. Você vai jogando e vai desbloqueando. Ah, é? E jogar? Jogar é jogar, né? Jogar é jogar, ué. Então vamos. Aí você joga. Recompensa. O Halle voltou. Oi, voltei. Desculpa que eu tava no cutscene, só que o telefone caiu em cima. Do teclado. Agora não vai ter cutscene. Acho que todo mundo já sabe cutscene, né? Tem um, né? É a mesma. Oi? É. Ué, como é que eu faço aqui? O quê? Vai comprar o passe aí sem querer. Ah, tá. Ih, rapaz. Então eu tenho que jogar, então, pra... Então é não jogar, não é passe, né? Então não é aqui. Passe de batalha. Então é... Eu tenho que jogar, então, pra desbloquear, né? Não, ela já tá comprando o passe, já, cara. Não, não. É porque eu não sei jogar isso aqui. Ó. É a primeira Ih, vez. Tem que jogar o treino. Tem que jogar o tutorial. O treino? Vamos embora pro tutorial. Bora lá no tutorial, né? Vamos ver como que eu sou péssima nisso, viu? Aí vocês veem aqui, ó. Olha como que a Bianca joga. Mandem. Olá, soldado 76. Aqui é a Athena. Que susto! Começarei guiando você pelo programa de treinamento da Overwatch. Agora, onde ela está? Ah, mentira que tá dublado. Oi, Trader, a
Ué, a cutscene tava dublada, ué. Seus controles para observar a Tracer enquanto ela se move pelo salão. E tu tá fazendo? Eu tô querendo aumentar o... Esqueci o nome, gente. A legenda. Eita. Como é que aumenta a legenda? Calma, eu vou. Controle, não é controle. Por favor, olhe para Tracer. Calma, querida. Ah, desisto, não vou olhar não. Onde que tá? Ah. Excelente. Agora observe a Tracer correr até. Perdeu a mulher. Tô aqui. Vamos falar um pouco sobre como se movimentar. Tô movimentando. Siga a Tracer enquanto ela se move pelo hangar. Continue seguindo a Tracer. Continue seguindo a Tracer. Por favor, olhe para a Tracer. Pule na borda e passe pela porta blindada. Tá molhando aí. A beldade, hein, pessoal? Ai, caraca, que susto! Bem-vindo à carreira de ti. Por favor, vá para a área destacada. Ei, agora vai treinar tiro, hein? Eita, nós, quer ver? Começou. Agora você tem que acertar tudo na cabeça. No canto inferior esquerdo de sua tela. Esse é você, soldado 76. Cadê eu? Ao lado dela está o, você é esse aí. Ah, tá, eu tô você vendo. Arma, tô vendo. Sua arma primária é seu rifle de pulso pesado. Vou arranjar algo em que você possa atirar. Mire usando o sinal de mira no meio. Rifle de pulso pesado. Mete bala no robô. Muito bem. Você também pode acertar alvos próximos a você com um ataque corpo a corpo. Aproxime-se do bot de treinamento, mire e acerte-o com um golpe corpo a corpo. Como é que é? É sério? Tá, como é que eu faço isso? Não sei, não escutei o que a mulher falou. Corpo a corpo? Mas como assim corpo a corpo, gente? Aperta V. É mais fácil atingir o inimigo. Ah, você tá jogando teclado, né? Aperta V. Ah! Aí, ué. Eita, prela, velho. Soco do Saitama. Eita, o soco do meu pai? Nossa, é, Saitama é um personagem de anime, né? É o apelido do meu pai. Ixi. Seu pai tem o nome do personagem mais apelão dos animes, pô. Um soco mata qualquer bicho. O Saitama é careca. Pode segurar essa arma aí. A munição atual de sua arma é exibida no canto inferior direito da tela. Você recarregará automaticamente se ficar sem munição, ou você pode recarregar manualmente a qualquer momento. É isso aí, eu sei. Há um bot restante. Aí, ué. Agora vamos ver suas habilidades. Ixi, Maria, agora. Vamos começar com a disparada. Ih, olha as habilidades, hein? Mova-se para a área destacada no meio da sala. Meio da. Ah, tá aqui. Pode ativar a disparada para acelerar enquanto se move para frente. Tente agora. O Halle tá jogando. Além da disparada. Você também tem a habilidade de se curar com um campo biótico. Para demonstrar, preciso causar um Cave Blazers, olha. Agora implante um campo biótico. Tem que se curar. Aperta aí. Você será curado enquanto estiver dentro da área brilhante. Observe que você tem que esperar um breve momento antes de usar sua habilidade novamente. Ok. Esse tempo de recarga é exibido sobre o ícone da habilidade. Seu rifle também está equipado com foguetes hélices. Você pode lançar o jogo crash e começa desde o começo de novo. Mirando. Quando os foguetes explodem, eles também causam dano aos inimigos próximos. Teste nos alvos.
Dispare seus foguetes Helix nos alvos. Tamanho dos alvos. Por fim, deixe-me explicar o visor tático. Jogo sua habilidade suprema. Essas habilidades poderosas podem mudar o rumo do jogo. Mas ela precisa carregar completamente antes que possa usá-la. Seu nível de carregamento atual é exibido aqui no canto inferior da tela. Carregue seu visor tático causando dano aos bots de treinamento. Causar dano carregará sua habilidade suprema. Sua habilidade suprema está 50% carregada. Ah, vou ter que usar, né? Vai ter que tocar depois. Sua habilidade suprema está quase totalmente carregada. Aí eu tinha aqui. O visor tático está carregado. O visor tático otimiza seus tiros para que eles não errem. Agora, ative seu visor tático e destrua os bots de treinamento. Você está na minha mira. Caramba! Pode ser um dedo neles aí, segura o mouse de atirar aí. Para que você possa destruir o restante dos bots de treinamento. Todos os alvos foram destruídos. Bom trabalho, soldado 76. Caramba, o jogo é bom mesmo. No final do programa de treinamento, mostrarei como capturar um objetivo. Seu objetivo atual é indicado pelo marcador direcional em sua tela com a marca A. O objetivo está marcado por um destaque brilhante no chão. Para capturá-lo, vá para dentro da área. Enquanto estiver dentro da área, você faz progresso na captura do objetivo. Seu progresso atual é exibido bem aqui na sua tela. Se houver inimigos na área com você, o progresso da captura é pausado. Você capturou o objetivo com sucesso. Ai, caraca, dá cada susto esse jogo. Tá, e agora tem que continuar, né? Agora selecione o campo de treinamento. É, tô achando interessante. Para você experimentar suas armas e habilidades. Antes da sua próxima missão, vamos repassar o... Tomando susto, nem é jogo de terror, né? Heróis de Overwatch dependem da equipe para concluir objetivos. Você pode alterar sua seleção de herói em sala. Quando tiver um herói selecionado, você pode ver detalhes. Imagina jogo de terror. Botão de detalhes do herói. Caraca, tem um Papai Noel aqui. Eita, nós. Chamando Reinhard de Papai Noel, pô. Ah, não, esse aqui parece o... Ah, sei lá. Ele tem uma skin de Papai Noel. Pressione este botão para ver mais detalhes. O anãozinho. Anãozinho tem uma skin de Papai Noel. Cada equipe é composta por heróis com funções diferentes. Selecione um herói tanque. F1. Ah, fornece lança arma de... Vamos tentar trocar para um herói diferente. Ué? Abra a tela de... Selecione um herói tanque. Tanque? Isso. Tem heróis que ser... tanque protegem a equipe e distraem os inimigos. É, pra selecionar um tanque. Ah, então... Selecione um herói de suporte. Tá te ensinando. Vai esse aí mesmo. A força reside na união. Vai qualquer um, hein? Agora é pra selecionar um suporte. Heróis de suporte curam a equipe e oferecem... Não se preocupem, estarei atrás de vocês. Earth. Braba. Tá. Selecione um herói. Agora seleciona um dano. Heróis de dano, pressione. Pode voltar pro seu ídolo mítico. Ah, vou colocar essa aqui mesmo. Passou roxinha. Se selecionar um herói, você pode visualizar suas informações a qualquer momento. Converse com a sua equipe usando a roda de comunicação.
Concentrem-se nesse alvo. Oh, ah, é a da Barbie. Retirada. Da Barbie? O que é da Barbie? Ué, a dubladora. Ah. Ai, que susto, cara. Eu apertei o botão errado aqui, não era pra apertar. Ah, tem que comunicar, né? Eu achei que você tava falando que a Barbie apareceu aí no jogo. Concentrem-se nesse alvo. Ué, não tem que comunicar? Enfrentem este inimigo. Segure C para abrir a roda de comunicação. Segure C aí. Não muda nada, né? Aí. Agora pressione o scroll do mouse. Aí, agora mate 10 robôs. Mete bala no robô agora. Suas habilidades nos robôs de treinamento no estande de tiro. Volte aqui para selecionar outro herói. Se você mirar, vira uma sniper. Nossa, ela é muito boa. Eu que não, sou ruim. A da dano você tem que esperar chegar a 100%. Ela tá de sotaque francês. É o Widowmaker na... É que nem o Reinhard, ele tem uma... Um sotaque... Vocês... Ei, da Inglaterra. Esse é o sotaque. A parte obrigatória da sua sessão de treinamento foi concluída. Agora você pode tentar uma partida de treinamento contra IA, jogar o tutorial novamente. Ó, tem 4 anos assistindo essa live, hein? Vai completar isso aí rapidinho. Não é japonês, então nem percebo. Pô, eu acho que em japonês faz um sotaque. Eu sugiro voltar aqui sempre que quiser. Que deve dar, não sei. Pior que dá. Ou testar suas habilidades. Pior que não, tem. Mas dá... Não, dá pra fazer, man. Não sei se fizeram aqui, né? Tem como, mas não sei se fizeram ainda. Como que eu saio daqui? É? Ask. Aí eu posso sair já daqui, né? Pode, já concluiu. Ah, então... É sair da partida. Tá, agora... Agora é batalha mesmo? Aí. Livre, jogo rápido aí, manda bala. Confronto? É, você pode jogar confronto enquanto você espera a partida. Opa, bora lá. Bora, bora, bora. Hoje tem festa. A minha mira devastadora. É, gostei dessa dubladora. Depois eu vou jogar os outros personagens. Será que tem gente que vai jogar? De Widowmaker? É, ó, oh, não, esse jogo aqui. É, tem, né? Ai, que susto. Quer dizer, buscando. Gente, eu tenho que parar de falar de susto. Eu tô tomando susto toda hora. É, encontrou a partida. Boa sorte. Obrigada. É, tô vendo que eu vou ser ruim agora. Quer ver como que eu vou ser ruim? Que ela é uma sniper, tá? É, é por isso que eu vou ser sniper, porque eu prefiro matar de longe. É, matar de longe. Às vezes eu esqueço. Obrigado, Lian. Obrigado, Paimon. Paimon falou boa sorte. Você está fazendo Vixe, a Paimon quer comer. Não é barulho, é música. Ela quer comida. Você ela não fala boa sorte de graça, não. É comida. Caraca, eles falam entre si, né? Que legal. Eles interagem com o outro. Várias invenções novas pra testar. Tem cada patada aí também. 4, 3, 2, 1. Rodada 1, capture o objetivo. É, né? Não? Comemoração. Vai pra festa. Tem um aqui atrás.
Peraí, eu nem sei onde que é o inimigo. Ah, peraí, tá em cima do C, vai. Cadê? Quem tá me atirando? Em cima do C, na tua cabeça. Droga, morri já. Eu já morri. Caraca, eu já morri já. Acontece. Mete uma snipada, né? Ela não corre? Não, nenhum personagem corre. Só o soldado. Só tá ouvindo o tiro. Se tu esperar chegar 100%, a sniper dá mais dano, tá? Opa, peraí. Eu vou ter que... Peraí que eu vou ter que me curar, né? Ah não, eu tô ok. Vou ganhar essa parada. Nossa senhora. Nossa, eu ia esconder. Nossa, eles são muito rápidos. Caramba. Versão. Ah, eu posso... Nossa... Ah não, isso aqui é meu amigo, que susto. Não é meu... Por isso que você tá com veneno, viu? Matei um ali. Oh. Eita. Ai! Eita, cadê meu amigo? Já tá assim, já tá matando todo mundo. Eu sou muito burro, eu fiquei na frente do cara. Peraí. Peraí, eu preciso subir aqui. Ixi, bateu de testa. Tem que esperar o cooldown acabar pra usar de novo, galera. Eu tô... Ah, não tá dando. Eu não sei como é que pega... É que você tá usando o gancho toda hora. É... É porque eu tô com... Nossa, não tô conseguindo falar. É que eu não tô... Eu tô acostumada a usar o shift pra correr. É, ué. Então, aí eu costumo... Eu penso que isso aqui é outro jogo, mas não é. Não, é outro jogo, né? Ah, eu tô gostando. Prontos pra derramar sangue? Eita, derramar sangue? Ah, tá, eu joguei um poder, né? É esse... Essa letra E aqui, né? Tá, agora a gente vai ganhando. Tá dando ruim, mas dá pra ganhar. Ok, entendi. Matei um. Ai meu Deus, eu morri, mas eu matei um pelo menos. Nem sei quem que eu matei.
volta à ação. Toma. Definindo o perímetro no objetivo. E aí? Então, eu consegui matar uma. Eita. É pra big friends, fez. Tá, tô me curando aqui. Nossa senhora. Aceite o seu destino. Peraí que eu... Nossa senhora, morri. E aí, a galerinha tá boa aí? Na live? A trama se complica. Bom, acho que a gente conseguiu, hein? Ah, não, não conseguiu não, perdemos. Mas eu matei, acho que dois, hein? Matei dois, pelo menos. Agora que eu tô entendendo o jogo. Ah, tô gostando. Tem que jogar online, né? Eu não sei como é que joga online. Ou esse aqui é online já? Já tá jogando online. Ah, tá. Nossa só, tem que jogar online, já tô jogando. Oh, meu Deus. Ele desbloqueou o Genji. Ah, o que que ele faz? Ele mata. Ah, no- nossa, que pergunta idiota, lógico. Não, mas assim, a habilidade dele. É, ele é um ninja. Ele dá double jump, taca shuriken. Tem gás gay. Dá um dash. Reflete bala. Campo... Não, campo de treinamento não. Abrir de batalha. Ah, vamos... Esse aqui eu gostei. Confortro. Pera aí, eu falei errado, né? Confortro. É assim que fala. Acho que é. Hollywood. Mas você nem jogou confronto. Eu vou jogar com ele, então. Vai ter fim de tiro, vai ter avanço, se eu andar. Retorna àqueles que procuram. Ah, depois... Ah, sim. Pera aí. Qual que você tá falando? Do ninja, ué. Ele tá falando desse aqui? É, ué. Do ninja. Ah, tá. Do Gendy. É porque aqui tá escrito OE.
Então, é o E, habilidade E. Ah, tá. Habilidade E defende tiros e o outro dá avanço. Caraca, o gráfico desse jogo é bonito mesmo, hein? É, ué. A paz retorna àqueles que procuram. Tô torcendo pra essa missão. Aí se retorna àqueles que procuram. Mais difícil do que precisa ser. Ué. Matou uns 25 aí agora. Não, eles são meus amigos. Não, não é pra você matar seu time, mãe. É teu time inimigo. Tá 25 aí. Olha só. Olá. 5, 4, 3. Ai, droga, eu gastei o poder já. Vou ter que ir no outro caminho. Como que eu sou ninja, eu tenho que ir discreto aqui. Nossa, mas ele é meio fraquinho, eu não sei como é que mata. Ele é difícil de jogar. Nossa, eu não sei porque que eu fui. Dá pra trocar de personagem? Dá, né? Dá. Tá, eu vou trocar por essa aqui mesmo. Não se preocupem, queridos. Hora de salvar o mundo. Ele trocou pra outra, é difícil. Essa aqui é difícil? É, ué. Ah, mas ela tem ela tiro. Ela tem menos vida que todos. É, acho que é melhor com a sniper mesmo. Sniper é difícil. Ah, meu Deus, todo mundo é difícil. Eu acho que o mais fácil porque tá começando é o soldado. PDP. Soldado 76. Matei uma. Tá, agora eu vou trocar de personagem, porque essa aqui não. Acontece. É como dizem, tentem de novo e de novo. É isso mesmo. Tá, é soldado, né? Qual que é o soldado? E você não tem desbloqueado? Ah, tá, é porque estão usando. Ah, estão usando, né? Não tenho tempo para brincadeiras, vamos levar isso. Vamos ser essa aqui. Nossa, que armona que ela tem. Ela é tanque. Olha. Então vou usar ela. Nossa, tá com cheiro de McDonald's aqui em casa, hein? Oxi. Ou eu tô com fome. Ai, meu Deus, sai. Me cura. Nossa, eu gastei o meu poder. Ai, meu Deus, eu tirei meu amigo. Matando seu time, hein? Nossa, eu tô matando vários aqui. Me cura, gente. Só por precaução.
Mas não precisa me curar. Ai, meu Deus. Pô, essa personagem que eu tô é boa, hein? Aquele maluco é o boss. Opa, tem uma aqui. Caraca. Preciso recarregar. Espere. Agora, aí, morreu. Ih, lá vem o escudo. Ah, tá. Eu gastei meu poder. Não era pra gastar. Tem que chegar perto. Ah, meu Deus. Nossa senhora! Nossa! Eu vou continuar com essa personagem que eu tô, ela é muito boa! Ela é muito boa. Nem sei qual que eu pego. Que eu peguei. Eu nem sei qual é o nome dela. Ai, tem tanta gente. Vitória. Meu Deus, a gente conseguiu.
Jornada da partida. A gente conseguiu. Aí. Ó, consegui essa aqui, ó. Acho que eu vou com ela de no... na próxima. Desbloqueei essa tal de... Devan. É Diva o nome dela? Oi? Eu não sei o nome dela. É Devan. Deva? Diva. Diva o nome dela? É. Vou jogar com ela, então. A minha boneca não tá travando, não, né? Viajando para a Dança. Não. Eu não lembro. Eu já vi alguém fazendo cosplay dessa boneca, hein? Hora de salvar o mundo? Tem bastante. Ai, minha perna. Quantas horas Eita. Agora? Deixa eu ver. Ah, são 7. Certo. Achei que você já tinha feito 7 horas de live. Não. Tá doido? Só se for dormindo, né? Bem-vindos a prepare-se para se defender. Selecione o seu Não, não vou fazer não, tá doido? Só se for obrigatório, aí eu muto, aí eu deixo. Ah, mas se bem que ninguém vai entender nada o que vai acontecer, só. Né? Não levem pro pessoal quando eu conseguir não mais abates, só pôr no tá? título, a Mimir. Que dia lindo! Será que eu trouxe filtro? 5, 4, 3, 2... Os adversários estão atacando. Nossa, nem sei o que eu fiz. Nossa senhora, deixa eu sair. Ah, eu saio da boneca. Da boneca não, do robôzinho. Ai! Nossa senhora. Caraca, eu posso sair da boneca. Da boneca não, do robô. Ah, então ela é boa mesmo. Eu não vou trocar não. Você é ela mesmo agora. Ela e a outra. Estamos em menor número. Cuidado! Pior que eu nem sei como é que tira. Neutralizando projéteis. Esse aqui é o que, será? O quê? Esse aqui. Escudo. Ah, escudo. É, isso aqui só para de estar. Vale tudo, né? Ah não, esse aqui é a minha. Nossa senhora, ele é rápido. Caraca, parece um esquilo. Esquilo? Caraca, o cara é ninja mesmo, hein? Esse jogo é difícil. É, jogo difícil mesmo. Não é pra mim, não.
Quer dizer, eu tô jogando por diversão, não tô jogando por... Ui, ui. Venho aqui se curar. Ih, chegou o ninja. Matei o ninja. Nossa! Caraca, ele é difícil pra jogar mesmo. O ninja. Esse jogo é difícil. Yes. Ele não joga com arma, é com espada, né? Turiken. Eu ia soltar meu... Droga, eu ia soltar os foguetes, eu apertei o botão errado. É. Eu tenho que acostumar os botão aqui. Não tilta, mano. Você consegue. Ah, tá. Ah, eu posso sair e entrar de novo, ok. Opa, ué, cadê os inimigos? Alguém tá me atirando aqui, eu não sei quem é. Visor tático ativado. Isso há anos. Você pensa que é? É uma revanche? Pode ver. Nossa, alguém matou. Não me chama de divinha. Meu Deus. Pera aí que tá uma confusão do caramba aqui. Iniciando.
reiniciando o sistema. O jogo vai esquentar. Vamos lá. E chegou o tanque. Você é tanque também. Não, mas chegou outro tanque inimigo. Pera aí, é minha chance aqui. Pronto. Eita, nós. Acho que agora a gente... Eita. Hã? Não, eu tô ouvindo os passos. Ih, tá vindo. Acho que é no jogo que tem espaço, né? É. Agora eu quero ver que ele vai fazer agora. A gente não conseguiu. Dessa vez. Jogada da partida. Ah, mas foi muito bom. Ah, tá. Tá tudo certo, né? A live, né? Tá quatro pessoas aqui assistindo. Foi uma jogada boa, essa aqui. Eita. Kazichi é o nome dele? Vai dar uma hora de vídeo ainda? Eu pensei que já era uma hora. Eita. Será que já dá pra comprar alguma coisa? Não, né? Aí vocês têm que gastar dinheiro de verdade pra comprar. Ah, esse negócio de loja, né? É. Ah, não. Meu Deus.
Você já comprou alguma vez? Eu não. Então não vale a pena não. Então bora lá. Nossa, eu vou com esse cara. Oxi. O King Row, o nome dele? King Row. É um mapa. Caraca, ele parece ser bom, hein? Fera. Ai, que susto. Corri. Buscando. Viajando para a Torre Lidiana. A Biana, que gosta desse tipo de jogo, que ela é pouco violenta, a Biana. A Biana não é violenta, como é que fala? Ela é meio brava. Ela é muito séria. É? Velocidade nos pés, sem revés. DPS? Como assim? Oxe, 4 DPS? Como assim? Eu não entendi. É, tem 4 DPS. Ela tá jogando no modo livre. Ah, tá. Porque isso aí é ruim? DPS? Não. Ai. Caraca, que arma da hora. Que é isso aí? Ele é de perto. Nossa, ficou muito bom. Não, obrigado. Nossa. O Mac virou brigadeiro? Não, a minha mãe me deu uma Nutella com granulado. De volta. É porque eu quero testar os outros personagens. Aí depois eu vou as que eu gostei, né? Nossa, quase engasguei com a Nutella aqui. Peraí. A Nutella quase me matou. Nossa! Poxa! Esse personagem. Ué. Não, pera aí, eu tenho que fazer um teste esse personagem. Ainda não terminei. Consegui, mamãe! Estou em chamas! Eita! Quem falou isso? O quê? Quem conseguimos, mamãe, sei lá o quê. Bora de arrasar, bora! Cadê os inimigos? Ah, estão ali. Nossa! Dele é de perto? Ah, vou tentar então. Pera aí. Mas esse aqui, o que que ele faz? O que que será que ele faz? Tô testando os personagens, né? Aqui.
É de perto, né? Esqueço. Nossa, esse personagem dele é muito forte. Ah, ele consegue teletransportar. Ah, deixa eu ver. Eita, mas alguém tá fechando aqui. Tá, a gente conseguiu uma pontuação, né? Não me decepcione, senão... Não tô mais tão ligeiro, mas eu ainda sou a arma mais rápida do Novo Oeste. Peraí, eu apertei um negócio aqui. Um rastro de morte. O objetivo está ativo. Sabia, teletransporte. Agora eu vou trocar de personagem que eu tava testando. Ele teletransporta. Tá com carro, bicho. Não se preocupem, estarei atrás de vocês. Ela não atira? Essa personagem que eu tô, ela não atira, não? Ela só fica assim? Ela é suporte, pô. Você tem que curar o time. Ah, nossa, aí é difícil, hein? Ah. Opa, pera aí, é inimigo. Reaper é mó bomba. Você chega perto, você evapora o tanque com o Reaper. E ainda você dá tiro e recupera a vida. Você dá dano. Ah, tá. Então deixa eu trocar então de personagem. Eu vou com a tanque mesmo. Com essa aqui mesmo. Hora de salvar o mundo? Bora lá! Eu gostei dela porque ela sai do robô e facilita. Não
mecha? Sem problema. Chamando as armas pesadas. É agora que a festa começa. Como está? Nossa, conseguimos. Caraca, essa Vitória. Foi muito bom. Nossa, que bicho feio. Coitado. Nossa, que legal. Caraca, ele solta a bolinha. Olha que explode. Deixa eu ver que pessoa. Anya? Ana? Eu ia falar Ana. Ana Banana. Eu ia falar Ana Maria Braga, não sei porquê. É. Nossa, quase. Solucei aqui. Valeu muito a pena baixar esse jogo, viu? Eu gostei. Sinal de um guerreiro experiente, não a técnica. Impulso de cura! Você não parece meio mal. Obrigado. Acho que é melhor você ficar de fora dessa e deixar os abates pra mim. Depois eu pego. Eu vou ficar bem quando você calar a boca. Nossa! Deu um tapão alguém aqui. Deu uma tapada, quer dizer, eu falei errado. Hoje. Eu nem prestei atenção no que ele falou, mas eu vi que era patada. Pega isso aqui, não dá pra pegar não? Não, não dá. Eu não sei você como é que... recupera sua vida. Mas como é que pega? Você tem que estar com pouca vida, só passar por cima. Ah, tá. Tá. Agora... Poxa, eu tava com pouca vida, eu ia passar lá. Caraca, eles são bravos, hein? Estão contando comigo!
Ah, tá. Sistema operacional. Entendi. Esse jogo é difícil. Meu Deus. Ai, que susto, alguém entrou? Da onde? Não, eu ouvi um barulho de Discord, alguém entrando. Não. Não que eu saiba, tá se bom. Hacker profissional aí. Nossa, até agora eu não morri. Iniciando o sistema. Nossa, alguém tá com um dragão aqui. Dragão? É, apareceu um dragão aqui na minha frente. Ah, é o ult do Hans. Nossa, o cara tá aqui atrás de mim. Agora que eu morri. Só porque eu falei. Não tilta, Hannah. Você consegue. Faltam 60 segundos. Ativando propulsores.
agora. Acaba isso a caminho. Vamos dar um show pra eles. Ativando propulsores. Meu Deus, onde que tá? A gente tá conseguindo. Não tilta, Hannah. Você consegue. Poxa, acabei. Nossa senhora, tá difícil, hein? Tá parecendo uma batalha mesmo, hein? Oi? Uma guerra. Ih, não conseguimos não. Tava quase. Caraca, os caras são profissionais mesmo. Nossa, tem um arco. O arqueiro. É, ele que tá com o dragão. Ah. Ah, pelo. Ele não tem a dublagem, ele tem. Em japonês. Não, ele tem a dublagem. A ult dele que ele fala em japonês. Alcançou. Nossa. Duas escalação. Opa, jogo rápido. Esse aqui também é online? Oi? Peraí, deixa eu sair daqui. É jogo rápido. É jogo online esse aqui também? O jogo rápido? É. É. Nem sei quantos minutos tá a live. 1 hora e 26 minutos. Caraca, então tá. Não sei o que tá acontecendo. O gráfico tá estranho, agora tá bom. Opa, tem que selecionar o herói, né? Nossa missão nos espera. Extrapolem seus limites. Não há nada que eu não possa remendar.
Oi? Oi? Você falou alguma coisa? Não. Ai, ai. Ai, ai, ai. Nossa senhora, nem deu tempo pra sair. Você não joga muito não esse jogo, né, Haru? É, Shin. É. Eu jogo, por quê? Ah, tá. É porque você só fez uma live com ele, né? Estou pensando no melhor. É, eu jogo off. Ah, tá. Eu só tô fazendo uma livezinha, só... E também fazer um teste, né? Pra bonequinha se tá travando ou não. Nossa, não morreu ainda. Tenho que sair.
Caramba. Tenho que me concentrar. Aê! Vitória! Lembra? É. Esse. Caraca, tem um curirim aqui. Sei lá se é curirim, parece a cabeça do... É as esferas dos dragões. Curirim. Oi? Chamando em ato de curirim, pô. A cabeça dele parece aquela bola do Goku. Como é que é o nome do Dragon Ball? As esferas. Olha, todas não, nem sei. Kuririn aparece, né? Ah, eu vou conseguir o Hanzo. Ixi. Mas pior que pegou eu só tenho... o arqueiro? Eu peguei o arqueiro. Oh, eu... Nossa, eu gostei desse jogo mesmo. Não, eu não tô ganhando, não, é sério. Não, quer dizer, eu tô... não sei quantas vezes eu ganhei, mas... Mas eu perdi algumas vezes aí. Ganhando é todas. Não, não. É a primeira vez, gente, que eu tô jogando isso. Não é possível, não posso... É porque a gente tem que jogar como equipe mesmo, né? Hora de salvar o mundo? Bora lá! Cuidarei disso pessoalmente. Nossa, o cheirinho da... É, isso aí é costela? Devemos procurar o sucesso na harmonia. Todos os sistemas ativados e prontos para o combate. Vamos nessa! Ah, descobri onde que... Onde que dá porrada aqui. Bora começar. Tenho muitos sistemas para hackear. 5, 4, 3, 2... Opa, já tá... Nossa, já começou atirando, já. Não.
Ui, ui. Ai, meu Deus. Nossa senhora! Pois é. Eu sou muito cega pro tiro. Tenho que me concentrar. Nossa senhora. A gente nem tá conseguindo sair daqui. Não, é amigo, é amigo. Nossa, não vai dar tempo. Derrota. Não, e pior que eles estão com aquela personagem que dá. Que solta raio laser. Zária. Eu acho que é essa. Ah, eu tô jogando Alt 1. Ah, tá. Dá pra colocar. Ah. Não, eu vou com. Hora de salvar o mundo? Bora lá! Não, eu tô jogando 2, mas é a versão do personagem, né? Mais um. Então, eu. O quê? Qual o problema com você? Tem alguma coisa estranha com a sua vibe. Eu não tenho. Indo 2. Vai. Então, agora que eu comecei a colocar. 2, 1. Rodada 1. Capture o objetivo. Permita-me. É a minha vez de brilhar.
Nossa senhora. Neutralizando o projeto. Nossa senhora. Nossa, a sniper que me matou. Esse jogo é difícil. Estamos em menor número. Cuidado. Na verdade, o jogo que eu ia gravar, né? Eu ia fazer a live no Honkai Impact, né? Só que aí eu abaixei isso aqui e falei, ah, vou testar esse jogo, né? Olha, pra ser sincero, Alian, eu nunca... Assim, tem um jogo chamado Plants vs Zombies, que essa é tipo... Tipo, igual esse, né? É de tiro. Mas, esse jogo de tiro assim, eu nunca... Não é que eu não gosto, só pra distrair mesmo, né? Mas eu gostei desse jogo, é a primeira vez... Mas eu gostei, tá? Eu tô achando bacana. É difícil dizer se eu não gosto ou não. Eu gosto daquele estilo do Honkai Impact. Antes eu não gostava daquele estilo do jogo do Genshin Impact, né? Agora eu tô gostando, né? Agora eu tô mudando a minha opinião, né? Sim, é do 1, eu tenho 1, né? Isso! Só que não é do PC, não. Não, tem do PC, mas tem é de tiro. O original é aquela com as plantinhas meio parada, né? Peraí que eu já vou ler o seu comentário. Oi, agora que eu morri, deixa eu ver. Ah, você tá falando do Plants vs Zombies, né? Eu gosto mais do... da defesa também. De jogar de estilo assim, do tipo Counter-Strike, né?
muito diferente. Muito diferente, Patrícia. É. Completos homens, né? É, e esse aí também. Ah, mas esse aqui eu gostei. Gostei mesmo. Não é enjoativo, não é... Mas, eu jogo qualquer boss big que alguém joga. Oi? Pra mim qualquer jogo serve. É. Não tem gênero favorito não, eu jogo o que o povo estiver jogando. É. Eu não sou assim só porque todo mundo tá jogando, né? Eu vi porque vocês falaram tão bem no jogo, eu fiquei curiosa e você falou que é de grátis, né? Aí eu... Algumas amigos estão jogando aí pra jogar com eles. É, eu também. Nossa, eles estão querendo acabar comigo, hein? Opa! Vem que vem. É porque eu sou o tanque, eu tô protegendo os meus amigos. Estão querendo tirar o tanque. Nossa senhora! É, o tanque é o defensor da pátria. É, mas agora você tem, Alian. Agora você tem eu... O Shin. Quando que eu demoro a falar o seu nome é que você já sabe, né? Eu acostumei a falar com... Em vez de falar Shin, eu falo outro nome. O seu nome. Porra, Oxin. É. Isso acaba agora. É maior do que quiser, pô. Hashin? Fica Hashi. Ai. Vamos lá, pessoal, tá quase. Tá quase, bora. Conseguimos? Ah, não acredito. Eu não acredito. Poxa. Acreditar, pô. Se tu não acreditar. É, perdendo 90%, 99%. Eu não acredito. É, acontece. É por diversão. Por diversão. Não competição. Foco. Eu tenho que focar. Oh, peraí, como é que sai disso aqui? Que tá muito automático. Eu não quero automático, não. Não dá pra tirar isso aqui, não? Deixa eu ver. Isso. O vídeo lá já chegou a 71 visualização. Oi? Lá no meu vídeo lá chegou a 71 visualização. Do YouTube? É. Olha. Menos 71 pessoas viram meu jogo. Ah, tá. Eu cancelei.
Esse jogo tem do PS4? Tem, ué. Só tem que pagar, né? Não. É grátis, hein? Ah, não. No PS4 é ruim, porque eu não consigo controlar o... Nossa, vai até rimar. Não consigo controlar o controle. Pronto. Ué, mas tu não joga no controle? Não, eu tô jogando com o mouse. Hora de salvar o mundo? Acontece, né? Eita, nós, apertei um botão errado aqui. Ah, tá. Ó, o Lesse já fez uma raid em você, já? Ah, já fez agora? Não. Ah, sim, ele fez. Eu lembrei. Ele fez. Ele fez, sim. 10 dias atrás. É. Eu nem sabia que era raid naquele dia. Aí depois eles falaram, raid é isso aí. Aí eu falei, ah, tá. A minha explicação foi clara, né? Hora de salvar o mundo. Claro. Acho que todo mundo entendeu. Não, mentira, ninguém entendeu. Continua. Você entende. Então, ele falou assim que raid, você sabe, né? Raid é raid. Quando que a pessoa coloca os espectadores que tava assistindo a live do Leso, aí manda pra cá. Aí ele invade a sua live com os espectadores dele. Uhum. Eu tenho que fazer um dia no seu. Eu nem sei como faço isso. Ué, você não sabe? Eu não sei da raid não, pô. Como eu também, eu só tenho uma pessoa vendo a live. Eu vou depois dar raid de uma. Nossa senhora, tava andando aqui de boa. Mete o pé, clica shift pra sair voando. Mas o shift é... O shift não é... O quê? Não é pra correr o shift. O shift sai voando. Ah, é? É sua habilidade. Ah, é assim? Ah. É, ué. Entendeu. Então... É, depois eu te ensino como é que faz o raid. Raid? Você fazer raid em outros jogos, né? Twitch, sim. Então, nos outros streamers, né? Não, falando em jogo. Em jogo eu sei raidar a base. Ah, tá. Eu tô pensei que você tava falando do jogo. Não, jogo não. Na live. Gente, eu tô perdido. Olha o carinha do seu lado. Então... Eu morri 2 negros já. Eu não vi ele. Tá falando que eu tô cega? Peraí. Me curou, hein? Ui. Nossa senhora. Tá todo mundo jogando nesse Overwatch 3? Nossa! Esse cara é bravo demais, hein? É, para a JP. Morreu. A JP 18 morreu. Esse foi só um aquecimento. É, foi aquecimento, viu? Aquecimento. É. Foi só aquecer mesmo. Aquecimento mesmo. Eu esqueci o que ia fazer, viu? O quê? O que você ia fazer? Então, eu esqueci, né? Deu branco? Deu branco. Ixi, acontece. Eu nem ia fazer nada. Eu nem tava prestando atenção, que eu tava... Eu tava pensando em fazer alguma coisa, mas... Esqueci o que eu ia fazer. Ai, mete o pé, mete o pé, mete o pé. Nossa senhora. Ia fazer? Quanto eu não fiz live dormindo? Tava tudo bugado. Se quiser compartilhar o que aconteceu pro Alihan. Não desisto assim. Oh, ele sabe, né? Eu já não contei. Não sei se eu já contei, porra. Acho que eu falei. Ou eu falei do Discord. Acho que eu falei do Discord. Eu falei do Discord, pô. Nossa, a cabeça. O olho do bicho mexe. Ontem meu vice pay, meu vice pay estava todo bugado. Eu abria, ficava tela preta tudo. Aí o que? Eu dei um
checkpoint, sabe? Aí eu fiz meu PC voltar no tempo. Eu voltei pro checkpoint que eu tinha feito. Aí, pelo jeito, resolveu. Se não resolveu, mas... Só chupada, né? Não, não consegui. O que se fez não tava burning? Eu tava tentando... Eu conversei com ele, mas só que aí bugou tudo. O Cody tá desistindo de ficar entrando no Discord total. Porque eu entrava no Discord, ui, saía de novo. É, ele fez umas 3 vezes, né? Você fez 3 vezes. Fiz umas 5, 7, 8, 10. Só que eu saí tão rápido que eu acho que você nem viu. E hoje não tiver bugado, eu faço live hoje. Ah, mas vai dar certo hoje. Horas. Hoje vai dar certo. Tomara. Meu PC é doido. Eu procurei se tinha vírus, não tinha vírus. Não faço a menor ideia do que era. Ó, o Shalom abriu a live. Ah, é? Yes. É ver público. Ah, é? Você falou pro Alian? O quê? Do jogo de terror que a gente tá combinando? Cosmofobia? É. Ixi, nem falei, hein? Tá bom, vamos falar agora aí. Não, ele tava na live aquele dia, ué. Ah, é? Ele tava, né? Nossa, os caras ainda avisam atrás de você e eu não vi. Shortcut, vou ver os efeitos que tá aí naquele stream. Nossa! Ih, vai morrer, hein? Já morri. Acontece. Oh, acontece. Vou abrir somente shortcut. Tenho que me concentrar. Pam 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 pam. Ei! Ah, eu postei um vídeo no TikTok. Oi? Eu postei aquele vídeo no TikTok. Eu nem vi. Eu nem vi, eu vou ver depois. É o mesmo do YouTube? Ah. Será que eu postei o... que eu fiz aqui? Eba. Não. Você respondeu a boneca aqui. É, ué. Ela falou, aprendeu? Aí você, não. Eu acho que eu vejo a visualização aqui no TikTok. Dá pra ver? Só consigo ver like. Só dá pra ver like. Oi? Dá pra ver a visualização aqui no TikTok? Dá. Onde é? É nos... É que tem um ícone dos olhos. Só tem coração aqui pra mim. Quando é que você vai entrar no vídeo, aí tem os números embaixo do vídeo. Então tem o zero. Ixi. Tem todos. Eu tô no seu, tô no PC. Ah. Eu não tenho TikTok. Eu só queria ir por criar.
Nossa, o cara foi atrás de mim ainda. Nossa, a gente vai perder essa. Reaper é um bom counter de tanque. Não, e ele foi atrás de mim. Eu ainda tô na briga. Acho que o objetivo dele é matar tanque, né? É. Aí ele vai matar você. Ah, mas eu tava fora do tanque. Então, pra você não voltar pro tanque, a gente finalizou. Eu vou ter que baixar TikTok no celular pra ver se aparece. Cadê? Ih, alguém tá atrás de novo. Oi? Morreu. Faltam 60 segundos. Eles não vão conseguir, não. Pelos poderes de Grayskull. Bem ali. Brabo, hein? Nossa, não morreu? Nossa senhora, eu até tava usando o mouse tudo errado. Eu tava usando o mouse lado virado assim, meio torto. Eu consegui matar o cara. Esse jogo é difícil, Falcon. Ah, não. E agora não, pra conectar a conta? Como assim? Eu baixei aqui no celular. Que eu não faço a minha ideia. Do Discord? Do Discord não, do TikTok. TikTok. Ué, pega o... Qual é o nome, gente? Ah, eu tô criando a conta, não. Volta. Pega a conta que você tem. É, então. Qual que você conectou? Ah, mas não sei. Aí é complicado. Eu vou comer aqui, já volto, não? Eu acho que eu vou finalizar já a live. Entrou 5 negros, hein? Vou comer. Entrou 5 negros? Olha, liberou o bonequinho das bombas, hein? Deixa eu ver se quantas pessoas estão aqui na live. Eu sei que a tela tá meio preta porque eu saí, eu tô vendo aqui. Já voltei. Ok, eu vou deixar o negócio. Não sei se eu vou finalizar a live. Posso continuar, né? Bora lá, né? Acho que eu vou continuar um pouquinho. A live tá 2 horas? Ah, então vamos, então. Vamos mais um pouquinho. De salvar o mundo? Bora lá! Todos os sistemas ativados e prontos pro combate! Vamos nessa! Guerra não é um jogo, menina. Engraçado!
Nossa senhora. Meu Deus. Nossa, não ia dar. Nossa, eu caí da escada ainda. Tenho que me concentrar. Estamos na desvantagem. Uau, pode vir. Nossa senhora. Eu não desisto assim. Desistir não faz parte do meu vocabulário. Opa. Nossa senhora, eu não vi. Derrota. Ah, não conseguimos não. Meu Deus, perdemos. Eles tinham... Jogada da partida. Eles tinham a outra tanque, nossa senhora.
É, pois é, acontece. Opa, que é isso aqui? Passe novo. Não dá pra fazer isso, não. Não. Essa aqui pode ser... Essa personagem deve ser boa, né? Ela parece meio ninja. Deixa eu ver quantas horas. Eu acho que dá tempo pra fazer mais uma. Essa é a última. Ah, ó, da próximas eu vou fazer essas aqui, né? Mas por enquanto eu vou fazer esse aqui. Porque já tá dando o horário já. Aterrissando em Coliseu. Hora de salvar o mundo? Bora lá! Soldado 76 se apresentando para o serviço. Ainda bem que a Biana está bem, né? Ela não tá travando, só tá travando um pouquinho por causa do online, né? Porque eu acho que é pesado um pouquinho, né? De salvar o mundo? Bora lá! Tô com um bom pressentimento. Essa pode ser a melhor missão de todas. Pensa três vezes! Devia me visitar na Coreia, Lena. Ah, seria ótimo. Eu te mostro a verdadeira hospitalidade no estilo coreano. Sinto o cheiro de confusão. Tô dentro! Caraca, a dublagem desse jogo é muito bom. O conhecimento é a própria recompensa. Cinco, quatro, três, dois. Ali! Protejam! Os adversários estão atacando. Nossa senhora, alguém deu um tapa em mim. Objetivo
Opa, apertei o botão errado aqui. Opa. Agora eu não consigo tirar isso aqui. Como é que tira esse negócio aqui que... Meu Deus do céu. Ah, saiu, saiu. Apertei o botão errado aqui, aí apareceu ali. Eu não desisto assim. Barreira dianteira ativada. Caraca. Neutralizando o projeto. Nossa senhora, eu acho que eu tô numa área onde que tá cheio de inimigos, meu Deus. Nossa, tinha um cara aqui. Estou curada. Opa, já chegou? Já, hein? Ó, já terminou de comer? Nossa senhora, me explodiram aqui. Opa, bom. Voltei de novo. Olha. São e salvo. Pode pra nerfar, noob. Olha. Então você já alimentou. Já comeu, quer dizer. Já, oi. Alimentado. Já voltei. Ok. Sem chance nenhuma. Tempo para recarregar.
Nossa senhora, eles conseguiram, ó. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Meu Deus. Sistema operacional. Aê, conseguimos. Não? Ué. Oxi. Caramba, eu pensei que a gente tinha conseguido. Ah, era pra defender. Ah, meu Deus. Bom, eu entendi agora, né? Bom, gente. A minha boneca ficou. Peraí. Bom, agora sim. Bom, gente, obrigado que vocês assistiram até agora na live. Infelizmente eu vou parar, mas muito obrigado, foi muito bom o jogo. Não esquece que esse vídeo aqui, a live, vai estar no YouTube, beleza, gente? Então, muito obrigada e até a próxima live.